Vamos dar continuidade às palestras. Agora, Dr. Gabriela Carvalho. Palestra Possíveis Causas Ambientais e Possibilidade de Predisposição Genética para Crianças Autistas. Gabriela, nutricionista introdutora da Nutrição Funcional no Brasil em 99, farmacêutico bioquímico e diretor do Instituto de Nutrição Avançada. Gabriela, por favor. Muito boa tarde. Eu fico feliz por ser convidado a ministrar essa palestra, que é um tema que sempre traz dúvidas, questionamentos e novas informações. Eu procurei trazer para vocês o que há de mais atual e de mais relevante no tema dentro do nosso tempo de 30 minutos que temos à disposição. Então vamos falar sobre as causas ambientais e genéticas do autismo. Só pediria ali ao rapaz que ligasse o cronômetro, que ele está parado, senão não vou conseguir me guiar adequadamente. Obrigado. Há muitas décadas o autismo era considerado uma doença rara, ocorrendo apenas entre 3 a 4 para cada 10 mil indivíduos. Entretanto, atualmente a estimativa fica de 1 para 500 até para 1 para cada 166 indivíduos. E temos que levar isso muito em consideração. Por quê? Porque a genética não está mudando. O que está mudando são os fatores externos que influenciam os genes. A relação meninos e meninas é favorável, na faixa de 4,3 meninos para cada menina. Nos casos sem retardo mental, mais até do que 5,5 para 1. E nos casos com retardo mental incluído, na faixa de 2 para 1. Vejam que a concordância entre os gêmeos, no caso dos monozigóticos, chega a 69%, em alguns estudos indicando até 90% de concordância. O que isso nos indica? Os gêmeos monozigóticos são aqueles que têm o DNA exatamente igual, são aqueles idênticos. Ou seja, se não há uma concordância de 100%, fica claro que existe a influência de fatores externos na determinação dessa doença. O que é o autismo? A visão atual é um distúrbio neurobiológico com forte determinação genética. Mas a nova visão proposta pelos autores é que ele é um distúrbio sistêmico geneticamente influenciado com significativos contribuintes ambientais. Esses autores da Universidade de Harvard publicaram agora na Neurotoxicology em 2006, fizeram uma revisão, que foi a melhor revisão feita até hoje, na abordagem dos genes responsivos ao meio ambiente, ou seja, a genômica ambiental, como vocês veem no título do artigo. Eles usaram dados do Environmental Genome Project, da Comparative Toxicogenomics Database e da Seattle Database, e pegaram genes já conhecidos juntos para autismo. Vejam genes novos identificados como de predisposição para autismo. Genes como da 5-lipoxigenase, da fosfolipase A2, envolvidos em processo inflamatório. Genes envolvidos em detoxificação, como glutationa transferase. Vejam todos os tipos de flavina oxigenase, muito ligado à detoxificação. Detoxificação da biliverdina, detoxificação do grupo M. Elementos do complemento também. E N genes ligados à parte imunológica, vejam, interferon, interleucinas, linfotoxinas e ainda a parte antioxidante, como a enzima catalase, além de outros fatores imunológicos, como proteína C reativa e fibrinogênio. Então, inúmeros tipos de genes, estes já entre os já conhecidos, né, dessa vez. Entre os genes já conhecidos também, genes como da oxidonitricosintase, paroxonase, uma enzima antioxidante importante, por exemplo, presente na HDL, PBAR, selectinas, TNFs. Então a gente começa a perceber um grande número de genes na área imunológica e inflamatória. Algumas dificuldades, então,
no estudo das causas genéticas do autismo, esses autores também apontam. Como o autismo é uma síndrome de comportamentos, é quase certo que a base biológica seja absolutamente heterogênea. Devemos levar isso em consideração, porque é uma síndrome comportamental, o diagnóstico é na base comportamental. Ainda, a vulnerabilidade desses indivíduos pode ser mais genérica, levando ao autismo ou outras doenças somente na ocorrência de outras características genéticas coexistentes, bem como exposições ambientais que aconteçam no momento correto, o timing da exposição. Esse é um fator que a gente vai trazer à tona mais adiante. Ainda os autores afirmam que a expressão gênica alterada epigeneticamente pode ter um papel significativo, e isso nunca poderia ser detectado num estudo de screening gênico, apenas num estudo de epigenômica. Então vejam a dificuldade que é se entrar e se descobrir as causas genéticas de uma doença, e em especial doenças com fortes componentes ambientais. E concluindo, por razões tão clínicas e científicas, o foco da pesquisa do autismo precisa expandir e incluir a possibilidade de que o cérebro possa ser alterado por fatores ambientais, ou ainda, que o cérebro possa ser alterado downstream, ou seja, abaixo, depois de mudanças geradas pelo ambiente em outros sistemas. Então vejam, o que se trata esse estudo hoje é que o cérebro é um órgão isolado, que ele está separado do resto do corpo praticamente, e que não estaria sofrendo essas influências. Essa, a maior parte dos pesquisadores ainda tem essa visão. E por isso só pesquisavam genes associados a diretamente o metabolismo de um neurotransmissor, ou de outro, e assim por diante. E agora esses novos estudos revelam exatamente esses fatores imunológicos, a parte dos polimorfismos, das cascatas inflamatórias, todos esses então que vão downstream levar a mudanças no metabolismo, na função cerebral. Vamos falar um pouco mais sobre a epidemiologia das desordens do espectro autista, entrando mais especificamente então em algumas das causas ambientais que já foram levantadas. Então vamos falar primeiro sobre a ativação imunológica. Falamos sobre marcadores imunológicos, infecções, autoimunidade e alergias como causa ou envolvidos na possível etiologia do autismo. Primeiro, no líquor e no sangue de crianças autistas encontramos níveis elevados de autoanticorpos a antígenos neurais, níveis elevados de imunoglobulinas, citocinas inflamatórias e outros marcadores de desregulação e desmaturação do sistema imune. Então a gente vê que nessas crianças o sistema imunológico não amadurece de forma normal, como acontece nos outros indivíduos. Infecções virais. A exposição pré-natal a vírus foi associada a espectro autista. Mas os autores frisam que é muito pouco provável que isso explique a maioria dos casos. Entretanto, muitos casos, ou alguns casos, podem ser atribuídos a isso, a esse fator. Em especial, infecções por citomegalovírus e infecções por rubéola nesta mãe. Em relação a alergias, um estudo mostrou a associação moderada entre o diagnóstico de asma e alergias na mãe. Diagnóstico este feito durante o segundo trimestre de gestação, ou seja, talvez uma alergia iniciando-se durante a gestação, e a incidência de desordens do espectro autista, DEA, nas crianças. Então, talvez o aspecto alérgico da mãe também seja um contribuinte nessa situação. Em relação à autoimunidade, a doença familiar autoimune tireoidiana foi associada ao autismo do tipo regressivo em um estudo e não foi replicado esse dado em outro estudo maior. Esse é o que nós temos hoje, pelo menos, em relação à autoimunidade. Entretanto, a questão tireoidiana é bastante assistida e pesquisada enquanto a sua função cerebral. É fato que a disfunção tireoidiana da mãe influencia na saúde cerebral intrauterina da criança, gerando déficit neurológico. E a hipótese
é que essa disfunção tireoidiana poderia contribuir ao autismo e a outros distúrbios neurocomportamentais, inclusive. Então, acerca desse tema, esse autor publicou na Journal of Neurological Science recentemente, em 2007, um dado bastante interessante que nos faz pensar na prescrição alimentar e dieta terápica durante a gestação. Leiam o título do artigo: uma transitória hipotiroxinemia in útero relacionada à ingestão de flavonoides aumentada durante a gestação poderia estar ligada a, por exemplo, o autismo. Aqui também ele comenta, além apenas da ingestão de flavonoides, comenta em relação a outros agentes antitiroidianos ambientais, como metais tóxicos, como diversos tipos de agrotóxicos, poluentes e medicamentos, que influenciam não só na captação do iodo, mas podem influenciar na produção do T4 ou na conversão do T4 em T3, ou ainda bloqueando o receptor periférico desses hormônios. Então, em diversos momentos, você pode ter uma insuficiência tiroidiana, contribuindo a uma queda do desenvolvimento cerebral do sistema nervoso central da criança. Em relação a medicamentos e drogas, essas foram as primeiras evidências que alertaram a comunidade científica para o papel de toxinas ambientais no desenvolvimento de autismo. Então vamos ver algumas histórias, alguns dados já mais antigos, algumas evidências em relação a esses medicamentos aqui citados. A talidomida, usada na década de 50 e 60, e alguns estudos demonstraram que pacientes expostos à talidomida durante o primeiro trimestre da gestação tiveram maior risco de desenvolvimento de autismo. De 100 indivíduos expostos, 4 tiveram um diagnóstico de desordem do espectro autista. Ah, Gabriel, mas são apenas 4. Sim, só que a incidência populacional é de 1 para 500 ou de 1 para 166. E com a talidomida subiu para 4%, é uma diferença muito grande. E por que só em 4 e não nos outros 96? Porque há necessidade da pré-exposição genética. Ou seja, só vai gerar o autismo quando tu tiveres a pré-exposição genética e os fatores ambientais concorrendo, ou melhor, ocorrendo simultaneamente. E veja uma questão do timing que eu citava anteriormente. Todos os 4 foram expostos à talidomida entre o 20 e 24º dia após a concepção. A questão do timing é muito interessante, porque talvez, se você for exposto num momento diferente, não vá ter esse resultado também. Então, perceba um grande número de variáveis que concorrem para que o desfecho realmente vá acontecer clinicamente. Em relação ao misoprostol, o misoprostol é um análogo de prostaglandina, um medicamento que até acho que está proibido no Brasil, mas eu tenho certeza que está proibido, que as mulheres usavam para indução de aborto, porque ele induz contrações uterinas. E em crianças que sobreviveram a essa tentativa de aborto das suas mães, tiveram muito mais chance de diversas síndromes, incluindo a síndrome de Möbius. Pacientes com essa síndrome têm muito mais incidência, muito maiores taxas de autismo. E vejam que 13 em cada 5 crianças com síndrome de Möbius e autismo foi exposta ao misoprostol no útero. E quando a gente fala em flavonoides, hipotiroxinemia e fechamento do neural, quando a gente fala em talidomida, a gente fala em fechamento do neural, a gente fala em misoprostol, análogo de prostaglandina, a gente fala novamente em fechamento de tubo neural. Então a gente falou agora na sequência de 3 fatores que vão influenciar no fechamento de tubo neural. E lembre-se, os flavonoides têm esse efeito pela ação anti-inflamatória, que é bloqueando os sintes de prostaglandinas. Então a gente está vendo realmente uma coexistência de variáveis aí que concorrem com o mesmo desfecho. Em relação ao ácido valproico, um medicamento usado até hoje como estabilizante do humor e usado em casos de esquizofrenia também, e 2 estudos demonstraram que indivíduos expostos em útero têm também uma frequência muito mais elevada de características autistas. Por isso, o uso desse medicamento não é recomendado durante a gestação. Entretanto, aquele primeiro mês em que muitas mulheres estão grávidas e ainda não descobriram, é onde ficam o 20 ou 24 dias após a concepção, e então possivelmente um período de maior suscetibilidade. Esses outros autores,
explorando também as contribuições ambientais para o autismo, afirmam que estudos demonstram a sensibilidade do cérebro em desenvolvimento ao chumbo, ao álcool e também ao metilmercúrio. E as evidências mais fortes associam autismo à exposição à talidomida, repetindo, esse é um outro estudo, né? Misoprostol, ácido valproico, a infecção por rubéola, mais uma vez aqui reforçada, e ainda adicionamos exposição ao clorpirifós, um pesticida organofosforado ainda usado no nosso país, banido em diversos países e ainda permitido no nosso país, como veremos mais além. Um outro tema também controverso aqui explorado nesse paper de 2010 é a questão das vacinas. E não há evidência ainda confiável que vacinas possam causar autismo. Essa é a visão atual que se tem acerca da questão vacinas. Ainda, nós temos que estar conscientes que estamos cercados de neurotoxinas, há milhares de químicos sintéticos no nosso meio ambiente. 200 são seguramente neurotóxicos para humanos adultos, e mais que 1000 em modelos laboratoriais. Entretanto, menos de 20% foi testado para toxicidade durante o neurodesenvolvimento. Então temos um gap muito grande nas pesquisas aí. Em relação à cocaína, a exposição pré-natal à cocaína, veja, gerou 11% de crianças diagnosticadas com desordens do espectro autista. Então parece ser um outro fator também a influenciar bastante, né, nessa questão neurobiológica ou neurocomportamental. Vamos falar um pouco de alterações imunológicas em autistas, e esse é um estudo bastante interessante, publicado agora no Journal of Neuroinflammation em 2008. Esses autores fizeram um estudo bastante complexo com cinco grupos. As crianças com desordem autista, mas vejam, eles separaram os controles autistas, 107, contra crianças autistas que tiveram infecções virais recorrentes e vieram a piorar o seu autismo após as infecções. Porque eles imaginavam que esses tinham alguma característica imunológica diferente para ser comparado. Compararam indivíduos de controle sem alergia, não autistas sem alergia alimentar, com indivíduos não autistas também com alergias e controles normais, não autistas sem alergias. Entre as diversas conclusões desse estudo, que merece uma leitura bastante detalhada, eu trouxe uma para vocês. A alergia alimentar não mediada por IgE, ou seja, alergia alimentar tardia, foi igualmente prevalente em ambos os grupos de autistas, sejam aqueles com infecções virais que vieram a piorar a doença ou não. Isso foi sempre mais frequente nos autistas que nos controles não autistas. Então parece ser um estudo também que traz uma ideia acerca dessa questão de alergia alimentar. Em relação à questão de alergias ainda, esse autor, John White, em 2003, publicou esse paper sobre a patofisiologia intestinal no autismo, trazendo as seguintes ideias. No autismo, a concordância entre genes monozigóticos é grande, ou seja, temos que explorar causas ambientais, porque ela não chega a 100%. E olha o que ele traz de novidade aqui. Entre esses fatores ambientais que influenciam a expressão dos nossos genes, uma possibilidade seria a competição entre nutrientes dentro do útero, em que um bebê pode ser privilegiado em detrimento do outro, por diferenças na circulação placentária, por exemplo, e por isso gerando desfechos diferentes nessas crianças, e assim um fenótipo clínico diferente. Ele aponta ainda quatro características ou situações que acontecem no trato intestinal no autismo. A patologia gastrointestinal em si, demonstrada por inflamação patológica no milho, diversos estudos mostram isso, na maioria das crianças, a presença da hiperpermeabilidade intestinal e a passagem das gliadomorfinas e casiomorfinas através desse intestino, gerando alteração comportamental. São sabidas potentes indutores de psicose. Então, essa seria uma das explicações através da qual a gente poderia ter desordens neurocomportamentais nesse aspecto.
Esses autores, no ano seguinte, em 2004, publicaram então um estudo sobre o perfil de citocinas de linfócitos da mucosa duodenal e colônica de crianças autistas, então explorando com muito mais detalhe e profundidade essa situação. E analisando 21 crianças com desordem do espectro autista contra 65 crianças com desenvolvimento normal, sendo que dentro dessas 38 com sinais de inflamação histológica do seu intestino. Analisaram os linfócitos, procurando linfócitos positivos para todas essas citocinas aqui. O que esse estudo verificou? Linfócitos duodenais e colônicos, contagem total maior em crianças autistas que nos controles sem inflamação no intestino. No duodeno, os linfócitos TNF-alfa positivos, uma citocina inflamatória, maior quantidade, maior proporção em crianças autistas que em controles não inflamados, sem diferença contra celíacos. Ou seja, eles estão demonstrando aqui um mesmo, um parecido grau de inflamação no intestino de um celíaco e de um autista. Vocês estão enxergando isso? Em relação aos linfócitos de interleucina 10 positivos, que é a nossa citocina de tolerância regulatória da nossa inflamação e das reações alérgicas. Menor quantidade nas crianças autistas comparado aos controles não inflamados. Quando vamos para o cólon, a mesma coisa, os linfócitos com expressão de citocinas inflamatórias são maiores e os linfócitos com interleucinas regulatórias, no caso de interleucina 10, são menores. Claro que são resultados resumidos do estudo, né? Os autores ainda viram uma coisa muito interessante, colocaram esses autistas em exclusão dietética, dieta livre de glúten e de caseína, e observaram o seguinte: mais linfócitos pró-inflamatórios, TNF-alfa positivos, no cólon de crianças autistas que não fizeram dieta de exclusão, comparados àquelas em dieta livre de glúten e caseína, mostrando um efeito anti-inflamatório ou de redutor da ativação imunológica nesses pacientes. Também um resultado, no mínimo, interessante. Então, os autores concluem que encontramos um perfil consistente de citocinas de linfócitos das crianças com desordem do espectro autista, com aumento das pró-inflamatórias e com redução das regulatórias. E esses dados mostram mais evidências da imunopatologia difusa na mucosa dessas crianças e do potencial efeito benéfico, por exemplo, da dietoterapia. Um estudo interessante observou as questões metilatórias, como vai a metilação e o estado redox dos indivíduos autistas. Esse já foi no American Journal of Clinical Nutrition em 2004. E esses autores analisaram de forma detalhada 20 autistas comparados a 33 controles, nenhum usando medicamentos que afetassem esse processo, e analisaram esses 8 marcadores da metionina, passando pelo SAM e homocisteína, chegando até a glutationa. E o que eles observaram? Observaram que essa rota aqui, que eu tinha que colocar um diagrama desse para aumentar um pouco a profundidade da nossa palestra, né? Esse diagrama aqui nos mostra que a metionina vai sendo levada até glutationa, dos grandes, dos mais importantes antioxidantes endógenos, e que envolve a produção da cisteína, da adenosina e do próprio folato, da regeneração do folato, além de passar aqui pela metilação do DNA, RNA, proteínas, formação de fosfolipídios de membrana, por exemplo, o cérebro, estava completamente alterado nos indivíduos autistas. Eles tinham menos nível de todos esses fatores aqui e níveis mais elevados de S-adenosina de homocisteína e de glutationa oxidada. Perfil indicativo de baixa capacidade de metilação e estresse oxidativo. Vejam vocês que hoje os estudos indicam, e isso eu relembro nas minhas aulas, uma homocisteína excessivamente baixa é um indicativo de possivelmente uma baixa capacidade de síntese de cisteína e consequentemente glutationa. E a S-adenosina homocisteína, que seria o melhor marcador de déficit da capacidade metilatória do indivíduo. Então eles fizeram, ainda foram além, fizeram uma intervenção de 3 meses,
com ácido folínico, betaína e metilcobalamina. E o resultado foi que esses elementos foram eficientes em melhorar os desequilíbrios metabólicos das crianças autistas, chegando então à conclusão de que ao aumento da vulnerabilidade ao estresse oxidativo, uma queda da capacidade de metilação, e que isso talvez, quem sabe, contribua inclusive ao desenvolvimento das manifestações clínicas. Agora a gente vai entrar um pouco nesses minutos finais, a questão da exposição tóxica materna a toxinas em relação com o autismo. Esse estudo pegou 160 mães de crianças autistas e comparou a 324 mães de crianças saudáveis. E aplicou dois questionários, um sobre o conhecimento, sobre malhas de toxinas ambientais, e o outro sobre a possível exposição a elas ao longo da gestação. Foi um questionário muito simples, em que vinha aqui desde o que a mãe acha de cada alimento ou toxina. Ótimo, obrigado. O que, que ela acha de cada toxina? Ah, não faz nada mal ou faz muito mal? Ela marcava. E você se expôs a isso durante a gestação? Nunca ou muito no set. E assim elas responderam. Pasmem para os resultados. Conhecimento sobre toxinas maior nas mães de crianças normais e ignoravam as toxinas ambientais das mães de crianças autistas. Maior exposição às toxinas nas mães de crianças autistas e, obviamente, menor nas mães de crianças normais. Vocês vejam que talvez a informação seja parte importante da prevenção dessa desordem. E aí, houve relação negativa entre o score total de conhecimento e a possível exposição? Sim, as mães de crianças normais sabiam mais e, portanto, se expuseram menos. As mães de crianças autistas não conseguiram, não se obteve essa correlação, comprovando esses dados, o R e o P foram significativos. E em que especialmente que essas mães estavam mais expostas? Alimentos enlatados, expostas a plásticos, incineradores de lixo, eletrônicos antigos, comida de micro-ondas e tecidos. Vejam aqui alguns fatores ambientais a serem trabalhados para as nossas mães. A conclusão, esses resultados mostram que o conhecimento reduzido sobre toxinas e a maior exposição a elas pode estar associado com os órgãos do espectro autista. Então, será que há uma ligação? Vejam agora esse estudo ecológico feito no Texas, publicado em 2006. Muito interessante estudo. Os autores analisaram o seguinte, pegaram dados do Departamento de Educação, que ele tem dados confiáveis de acompanhamento das crianças, e da Agência de Proteção Ambiental, e fizeram alguns ajustes e chegaram aos seguintes resultados. Um grande aumento na necessidade de estudantes cursando a educação especial e também de autistas associada com a maior liberação de mercúrio no meio ambiente nesse estado norte-americano. Um estado caracterizado por grandes campos de petróleo e exploração do meio ambiente dessa forma. Vejam que para cada 1.000 libras de mercúrio despejado no meio ambiente, segundo a Agência de Proteção Ambiental dos Estados Unidos, os autores encontraram aumento de 43% na educação especial naqueles municípios e distritos e aumento de 61% nas taxas de autismo. Esse outro estudo também norte-americano, na costa leste americana, publicado agora em 2010, analisou dados de exposição perinatal a poluentes do ar com a incidência de autismo nos municípios. Foi um estudo caso-controle com exposição a 35 poluentes do ar, com 333 crianças com desordem autista, e vejam, os autores compararam com quase 3 mil crianças que tinham alterações de fala e linguagem. E os autores usaram esse controle porque não imaginavam que os poluentes ambientais pudessem influenciar nessas desordens, o que pode ter sido um pressuposto falso, mas enfim, vocês chegaram inclusive nas conclusões deles. Mas eles observaram, segundo modelos de ajuste, vocês veem aqui os diversos poluentes ambientais e a correlação ajustada e não ajustada, aos seguintes dados.
O diclorometano aumentou em 40% a incidência de autismo. A quinolina, odds ratio 1.4, e o estireno em 1.8. Visualizem agora nas casas dos pacientes de vocês as embalagens de poliestireno, PS, usadas nos cafés quentes, nos micro-ondas e em muitos outros locais. Na borracha sintética, em plástico, nos brinquedos e nos produtos em casa. É isso que está acontecendo. A exposição crônica a esses elementos. Visualize os seus cafés descafeinados. Isso é o que está acontecendo. Apesar das limitações do estudo, o diclorometano, a quinolina e o estireno surgem como candidatos que merecem maior investigação na etiologia do autismo. Esse estudo agora na Baía de São Francisco foi com poluentes do ar e autismo. E vejam o que os autores concluíram. 234 crianças com controles saudáveis comparados, aqui 19 poluentes do ar perigosos. O que se observou nesse estudo? Aqui vocês estão vendo, o terceiro quartil, os odds ratios observados, não precisam ler tudo isso, é só uma ideia, uma tabela apresentada nesse estudo. E aqui vocês estão vendo, por exemplo, mercúrio, 1.92 de correlação, aumento de 92%. Cloreto de vinila, aumento de 75%. Aquelas mães que, durante o período da concepção, estavam expostas no quartil superior a solventes clorados e a metais tóxicos, tiveram, em média, 50% mais chance de terem filhos autistas. Os genes não estão mudando, o ambiente está mudando. Os compostos que mais contribuíram, mercúrio, cádmio, lítio, tricloroetileno e cloreto de vinil. Existe a potencial associação entre o autismo e concentrações estimadas de metais, possivelmente também solventes no ar ambiental, ao redor do local de nascimento, em especial da criança. Veja agora a questão do clorpirifose. Estou finalizando agora essa apresentação, esse último artigo. Esse foi um estudo também publicado agora recentemente e acompanharam o neurodesenvolvimento dessas crianças até os 3 anos de idade. Diferente da classificação teratogênica, onde há grande sensibilidade no primeiro trimestre, a janela de vulnerabilidade dos órgãos fosforados vai do período embrionário à vida pós-natal. Exposição durante o grande impulso do crescimento cerebral no último trimestre pode ser especialmente danosa. Meus amigos e minhas amigas, os órgãos fosforados entraram no nosso país em substituição aos órgãos clorados, que eram os que diziam serem tóxicos. E agora somos vítimas das nossas falsas conclusões do passado. Foi banido nos Estados Unidos há mais de 10 anos e em muitos outros países. No Brasil é indicado para culturas como algodão, café e milho e, entretanto, encontrado em muitas outras, como vocês veem aqui. Dados do PARA, Programa de Análise de Risco de Agrotóxicos da Anvisa, demonstram isso claramente, vocês estão vendo aqui os números. De 104 amostras de tomate, 17 estavam contaminadas com clorpirifós e assim por diante, como vocês estão vendo aí. Aqui vocês estão vendo os dados mais uma vez, ó. Tomate, muito clorpirifós, um pouco em morango, um pouco em mamão, um bocado aqui em cenoura e um pouco em alface. Entre, obviamente, esses alimentos que foram analisados. Vejam aqui, precisa ser 60 amostras de tomate, sendo um outro ano analisado pela Anvisa, 17 com clorpirifós. Entre outros aqui, né, organofosforados não citados nesses estudos da ligação com autismo. Então, eles pegaram 254 crianças e analisaram o nível de clorpirifós no plasma de cordão umbilical e acompanharam durante 3 anos o desenvolvimento cognitivo e motor. O que esses autores chegaram à conclusão? High exposure, linha sólida, estão vendo aqui abaixo. Abaixo o desenvolvimento motor que as crianças com baixa exposição. Desenvolvimento psicológico, high exposure, em 3 anos, pior desenvolvimento psicológico.
apenas um fator considerado, sem a outra miríade de fatores que nós poderíamos elencar influenciando. Imagine se isso isoladamente tem um papel, imagine no conjunto de fatores que poderíamos associar nessas crianças. As que tiveram mais resposta ao córtex periforme tiveram 5 vezes mais atraso psicomotor, 2,4 vezes mais atraso no desenvolvimento mental, mais problemas de atenção, mais déficit de atenção e hiperatividade e mais distúrbio do desenvolvimento de uma forma geral até os 3 anos. Meus amigos e minhas amigas, as minhas conclusões para essa palestra. Nós temos que fundamentalmente perceber, a genética é a mesma, o ambiente está em mudança. As informações estão aí, estão disponíveis. Nós temos aqui estudar, temos que ler, temos que saber onde estamos entrando. Temos que saber o que nós estamos fazendo ao nosso meio ambiente. O impacto que nós estamos gerando é irreversível depois de certo ponto. Nós temos que ter consciência que um planeta doente só pode abrigar seres doentes, alimentos doentes, animais doentes e seres humanos doentes. E o nosso planeta está adoecendo por culpa dos seus habitantes. Nós temos que nos imbuir desse sentimento e levar daqui por diante um pouquinho mais dessa ideia. E se eu tiver plantado uma sementinha da vontade de proteger o nosso ambiente, o nosso planeta, e um só de vocês, eu já me dou por satisfeito. Muito obrigado.